Isso aqui é entre Grão-Pará e Braço do Norte. Até aqui no interior estamos com isso. Ó, alguém queimando pneu, um fumaceiro aqui, tem um caminhão subindo lá. Lá vai pro interior, vai pro Rio Cachoeirinha. Agora é 6 horas da tarde. Protestos chegaram até aqui. Ó, pneu no meio da estrada. É isso aí. É isso aí, governo. Acho melhor vocês dar um jeito nisso porque. Acho melhor vocês dar um jeito nisso, governo, porque olha só, se uma cidadezinha de interior como essa já começou a dar isso, imagina a cidade maior. Eu consegui passar relativamente rápido. Imagino que eles devem estar no início do protesto aí. Mas já estão mandando o caminhão encostar, caminhão não passa e tal. É isso aí, governo. Vamos tomar vergonha na cara e vamos. E vamos resolver essa situação, né? Porque olha, a nossa gasolina aqui na região é o seguinte. Hoje é quinta-feira, dia 24 de maio. Esse vídeo vai ao ar hoje ainda. Mas é o seguinte. Semana passada abasteci na sexta-feira a 3,96 no posto da cidade. Isso na sexta-feira. Na segunda-feira dessa semana eu ia abastecer de novo, mas eu cheguei lá no posto, tava 4,19 já. Bom, um aumento de 25 centavos só no fim de semana. Isso que já vinha aumentando a semana inteira, tá? Porque no início da semana tava 3,80 no mesmo posto. É, realmente, é. Eu sei que tem um lugar que tá mais caro do que aqui, né? Tem lugar que já era R$ 4 desde antes, mas aqui o valor era esse. Tá, beleza. Como na segunda-feira tava esse preço, eu pensei, ah, vai que o dólar abaixa, eles resolvem baixar a cotação, ia deixar para abastecer na sexta agora. Mas ontem, devido à greve, esgotou a gasolina na cidade. Não tem mais, mas ainda assim eu vi lá na placa do posto que o último preço que ele estava praticando era 4,30. Ou seja, de sexta-feira, 3,96, na quarta ele já estava vendendo a 4,30. E não era nem porque ele estava explorando como outros postos oportunistas fizeram. Por exemplo, teve posto vendendo gasolina a R$ 10, 6,50 em Criciúma, uma cidade aqui perto. Assim, aproveitando que o pessoal não tinha escolha, né? Ou abastecia com eles no preço que eles quisessem, ou ficava a pé, ficava sem abastecer. Enfim, bom, já é uma pouca vergonha do governo ficar aumentando o preço desse jeito, né? Permitir esses aumentos sucessivos de preço. Agora, os sacana dos donos do posto que aumentam o preço desse jeito também. Olha só, galera. Se você viu um posto desses, o que vocês devem fazer? Não abasteçam, a menos que seja muito necessário para vocês chegar em casa, mas não paguem esse absurdo que eles estão querendo cobrar, tá? E é o seguinte, marquem o nome desse posto ou desses postos que estão abusando no preço agora, marquem numa lista negra para vocês boicotarem ele depois que essa situação for resolvida. Porque é óbvio que essa situação talvez perdure por mais alguns dias aí, a gente não sabe até onde que isso vai, mas mais cedo ou mais tarde essa situação vai acabar, ela vai se normalizar. Então é o seguinte, vocês devem fazer uma lista negra dos postos aí que avacalharam, que subiram o preço, que exageraram, que estão cobrando muito além do valor justo, para tentar se tirar proveito em cima de vocês. Coloquem esses postos na lista negra. Não abasteçam neles depois que a situação normalizar. Faça esse posto sentir o próprio amargo
da situação que eles criaram para eles mesmos, tá? Façam isso. Façam eles se ferrarem. Que quebrem, que vão à falência, que se ferrem. Quem mandou aumentar o preço para explorar a galera desse jeito? Tem o troco, gente. A hora que normalizar, vocês vão ter livre concorrência de novo, funcionando. Vocês vão poder abastecer em qualquer posto. Marquem os postos que exageraram agora e não sejam mais clientes deles. Beleza? Então é isso aí, galera. Isso aqui ficou também o meu relato aqui, o meu protesto. O que eu presenciei aqui hoje. Talvez amanhã a situação se complique ainda mais aqui na região, né? Quem sabe talvez eu faça um vídeo novo. Mas beleza então, galera. Esse vídeo a gente encerra por aqui. Se você gostou, deixa o like, compartilha ele, se inscreve no canal. Valeu por assistir e até o próximo. Falou!